Bom, aqui, pessoal, só para eu me apresentar, né? Vocês já me conhecem, o Vitor está aparecendo aí. Que bom, Vitor. Meu nome é Alisson, trabalho pela atuo na SixPro. A SixPro é que representa o JMAT Pro na América do Sul, né? A gente está aí hoje presente com os palestrantes também, que vão falar um pouquinho com vocês da experiência deles, o Vitor e o JP, né? E é o Jean Philippe Skillet. A ideia é que a gente. Deixa eu compartilhar aqui assim, tá? A ideia vai ser: eu falo aqui um pouquinho primeiro, uma introdução, né? Depois o Vitor vem ter a palavra com vocês, e a gente vai ter uma palavra bem legal aí também, além do Vitor, também com o JP, que é o diretor, né? E cofundador da Center Software, que é a desenvolvedora do JMAT Pro, tá? Eu vou fazer o seguinte, abri a minha câmera aqui para me apresentar e eu vou fechar ela durante a minha apresentação, tá? Depois, né, Vitor, quando eu finalizar aqui, eu peço até você se apresentar ou abrir sua câmera, depois você pode proceder com a apresentação também. Ok? Bem. Eu peço aos participantes, se estiverem com o fone, o microfone aberto, para poder fechar. Não é problema nenhum fazer uma pergunta, tá? Se quiserem fazer alguma pergunta importante, mas a gente também vai abrir no final para perguntas específicas. Podem abrir, fazer perguntas pelo chat ou pode simplesmente abrir o microfone e perguntar, ok? Perguntas podem ser direcionadas a mim, ao Vitor, ao JP. Né? No caso para o JP, teria que ser em inglês. Se quiserem, podem fazer em português também, que a gente traduz a pergunta para o JP mais ao final. Ok? Então, qual que foi a ideia a gente falar um pouquinho sobre o JMAT Pro? É porque a gente tem usado, algumas universidades têm utilizado o JMAT Pro de maneira eficiente, e a gente queria trazer ao conhecimento de todo mundo aqui. Que trabalha tanto na parte de ensino quanto na parte de pesquisa, que isso é importante, né? Então, a SixPro, eu atuo pela SixPro, que representa o JMAT Pro, né? E a gente vai falar sobre isso aqui hoje, tá? Só apresentando um pouquinho a SixPro, que é quem está organizando o evento, ela atua na parte de fornecimento de softwares, então tem o software, por exemplo, JMAT Pro, entre outros, fornece treinamento, realiza pesquisas, inclusive com universidades e serviços para a indústria. Ok? Eu diria que na universidade a gente estaria aqui, né, nessas duas regiões. Vou dizer, né, tem a parte de pesquisa e aí a parte de ensino. Então eu diria que a gente está aqui no meio ali, né, trabalhando com pesquisa e treinamento ou pesquisa e ensino. O JMAT Pro, a sede fica no Reino Unido, né? Então a SixPro atua aqui na área, né, na América do Sul, trazendo o JMAT Pro lá da Center Software. Ok? Bom, a minha parte aqui é mais fazer uma introdução, mas claro, eu vou me apresentar um pouquinho melhor aqui agora, e isso vai servir de justificativo para mostrar para vocês como que o JMAT Pro começou, na verdade, na minha carreira, e como que a gente trouxe isso aqui para a América do Sul, né? A minha formação acadêmica, eu realizei curso técnico em eletromecânica, depois fui fazer mecânica, mestrado, e quando eu fui desenvolver a parte de doutorado, eu estava na The Ohio State University, desenvolvendo doutorado, e eu me deparei com a minha pesquisa. E quando eu vi, a minha pesquisa era na área de simulação de tratamento térmico, né? Processo de tratamento térmico. Era uma pesquisa na The Ohio State University, inclusive com a Ford Industry Association, que é a FIA, né? Que é da América do Norte, é a Associação de Forjamento da América do Norte, com mais quatro outras empresas, tinha um projeto. Então, o meu projeto era com essas empresas. Agora, eu, Alisson, como eu me deparei com a quantidade de ensaios e informações que eu ia precisar, eu, na hora, tive a conclusão, lá na universidade, eu pensei: olha,
impossível fazer esse doutorado. É impossível eu fazer esse tanto de teste. Primeiro, o tempo ele vai estourar o tempo que eu tenho para poder desenvolver a pesquisa, e não há recurso suficiente para fazer tantos ensaios. E mais, se você faz um teste em um laboratório, e se você pega o mesmo material e faz um teste em outro laboratório, vão haver diferenças, né? Então, assim, existe uma preocupação. Além disso, você faz um ensaio e tem mais uma série de outros dados que a gente não pega e que fica faltando, né? Cadê os dados de material, né? Então, a gente tem toda essa preocupação. E foi quando a gente, pesquisando, encontrou o JMAT Software, nós contactando a Ascent Software, e a Ascent Software, então, nos deu uma assessoria, nos forneceu dados de material, que é o que a gente está propondo aqui hoje para o pessoal da indústria, né? A mesma coisa que aconteceu lá atrás, a gente está propondo que aconteça aqui hoje, ok? Então, depois disso, eu atuei também no Center for Precision Farming, atuei também pela SolarMittal, já fui professor do Cefet, da PUC. Hoje, eu atuo como consultor técnico na SixPro e sou professor do Departamento de Engenharia de Materiais da UFMG. E utilizo o software, inclusive, lá na UFMG. Enfim, aqui tem... A gente também assina, escreve... Se vocês não conhecem, existem revistas industriais muito interessantes. Uma delas é a Forge, a outra é a Industrial Heating e Estampagem e Conformação. Só tem uma coluna de simulação em todas elas. E elas são grátis, né? São digitais. E quem tiver interesse, é só acessar e para poder ler gratuitamente, recebendo o e-mail de vocês. Ok? Bom, sem mais delongas, então eu disse que eu estava na universidade e me deparei com um problema em que eu tinha anéis que são laminados, então aqui eles têm todo um processo de recalque, dentação, perfuração, né? E depois eles são laminados. Você vê anéis, desde anéis muito grandes, anéis relativamente menores, você tem todo o processo de laminação. Então, o processo de laminação em si, eu já preciso de dados de materiais para compreender todo o mecanismo do material, né? Como que ele se comporta, tamanho de grão, propriedade mecânica, deformações, são grandes deformações, né? E para poder prever isso, eu precisaria de relativamente muitos ensaios, variando temperatura, variando velocidade, né? Já começa por aí. E depois, eu tinha que entender o comportamento do material no tratamento térmico. Então, vocês vão imaginar o seguinte, eu tenho que pegar esses anéis e vão... para fornos e depois vem para tanques. E eles têm toda uma transformação de fases, tensões internas. E assim, como que eu estudo isso se eu não tiver informações de laboratório do material, né? Então, vocês imaginam o tamanho do desafio e o tanto que antes de começar a abordar o desafio, o tanto de informação de material que eu precisava e que, portanto, era impraticável obter isso de maneira rápida em laboratório, de maneira de custo mais baixo, impraticável. No fim das contas, aqui eu estou mostrando um dos resultados, tá? Aí eu já pulei mais para o resultado, a gente conseguiu ver distorções conforme a prática, conseguimos ver tensões residuais no material, vejam que tem tensão mais de um lado do que no outro, né? Então a gente conseguiu verificar isso ao fim das contas. Por quê? Porque eu tinha dados de material suficientes para prever, para estudar o comportamento do material quando colocado em conformação, no meu caso, e como colocado em tratamento térmico também. Okay? Algumas pesquisas e aplicações. Tá? Vou mostrar o seguinte, aqui é uma simulação que seria impossível fazer sem dados de materiais. Tá? A gente tentou fazer com alguns dados que a gente encontrou na literatura e não conseguiu, porque faltam... Se você for na literatura procurar dados de materiais, você vai encontrar uma coisa em algum lugar, um outro pedacinho, outro artigo, aquilo tudo para juntar é uma complicação e faltam dados, então você não consegue dados completos. Então, a gente conseguiu gerar dados... E eu vou mostrar aqui, ó,
a simulação, por exemplo, de um processo difícil de prever, que é a distorção. Né? Aqui é um anel em C, que ele distorce, é um aço 4140, tá? A geometria aumentando, eu só mostrar o seguinte, ele está expandido, então ele está, né, expandido termicamente, está com volume maior, está aquecido, que aqui está austenitizado, ou seja, aqui está acima de 800 graus, tá? E ele vai, estou mostrando aqui só o resfriamento. Então, observem que à medida que resfria, o material contrai termicamente, claro, ele reduz o seu volume. Só que observem que à medida que ele resfria, ele também vai formando martensita. Olha assim a complexidade do que eu tenho, preciso estudar, né? Ele vem formando martensita, e a martensita, em detrimento das outras fases, das outras microconstituintes, ela tem um aumento de volume. Então, você veja que ela contrai, e ainda que resfriou, por causa da formação martensítica, começa a expandir de novo. Ou seja, começa a ter uma distorção, né? E essa distorção, isso causa enormes perdas, né, na indústria. Enormes perdas. E a gente tem que estudar isso para poder suportar, né? Inclusive, com exemplos, a indústria para poder reduzir esses problemas, reduzir custos, contribuir com a sociedade em geral. Veja que o anel ele era diferente, agora ele está, até abriu aqui, ele aumentou de diâmetro, isso tudo a frio. Então, ele a frio inicialmente não tinha essa geometria, ele era mais fechado. Ele aqueceu, fechou, distorceu e abriu de novo. Então, quando eu quero estudar isso, eu preciso de muita informação de material. Vou falar um pouquinho sobre isso daqui. Olha, vou falar assim, ó, eu estou de olho aqui, viu, no tempo, mostrar para vocês um processo de conformação, tá? É um processo severo de conformação mecânica. Segundo, deixa eu colocar, deixa eu ver se tem como colocar. Ok. Ok, é um vídeo curto, esse vídeo foi eu mesmo que fiz. Então, você observe que é uma peça que sofre com deformações severas a altas temperaturas, ela tem variação microestrutural, eu preciso prever a relação tensão-deformação dessa peça trabalhando, depois ela é cortada, e independente do processo, independente, eu preciso entender o material, né? Essa é a grande importância. Onde eu vou aplicar, isso não é tão relevante, né? Mas eu preciso entender o material, eu preciso ter o material comportando de maneira minimamente, sabe, razoável para que eu possa entender os fenômenos. Para eu estudar aquilo, por exemplo, eu vou mostrando aqui o JMAT Pro, tá? Eu coloco composição química, coloco uma propriedade aqui, porque eu preciso ter uma noção se o material foi trabalhado antes ou não, né? Uma noção de histórico de processo, e vou mostrando aqui um exemplo de tensão-deformação. É claro, o JMAT Pro já está me mostrando que para várias temperaturas, o comportamento do material ele é completamente distinto. Né? Para 25 graus, o material está aqui encruando. Para 1.200 graus, o material está lá embaixo e muito mais fácil de trabalhar esse material. Né? Além disso, eu tenho que entender outras questões também. Não é só a influência da temperatura, a velocidade com que eu conformo o material, ela muda também. Por exemplo, eu peguei aqui o material a 1.100. Se eu pegar o material numa velocidade bem baixinha, vamos dizer que eu deformo ele bem baixinho, tipo de ensaio de tração, o material recristaliza cedo, ó. E aí eu preciso fazer 40 megapascal para deformar o material. Agora, se eu faço um martelamento, que eu acabei de mostrar, né, a taxas bem mais altas, o material comporta completamente diferente. Ele está encruando, né? Não está encruando. Ele está atrasado a sua recristalização. Então, você observa quantos ensaios eu precisaria fazer para obter o comportamento do material de maneira apropriada. E é exatamente o que vai ser obtido no ensaio? Não é necessariamente, mas eu preciso ter uma direção
que me permita fazer um estudo cedo e que me permita tomar decisões acertadas cedo, com menor tempo de desenvolvimento e com menor custo, né, empregado. Aqui são exemplos, né, e aí a gente, né, depois, com o material definido, você vai estudando o comportamento do material. Aqui a gente já... O JMAT Pro não simula o processo, simula o material. É que eu utilizei o material para simular o processo num outro software. E transformação de fases. Ora, imagina que depois do processo de conformação eu tenho um material só. Eu quero tratar termicamente. Então, eu preciso saber, se eu tratar termicamente, quais são as fases que vão aparecer. Se vai aparecer ferrita, perlita, bainita, né, martensita, né, a partir da austenita. Se o material resfriar muito mais rápido, eu vou ter formação martensítica. Se ele resfriar muito mais lento, eu vou ter formação de ferrita e bainita. Então, além disso, eu preciso não só saber do comportamento de cada, vamos dizer, submaterial, que seriam as nossas fases, mas quando que cada um aparece, quando que cada fase aparece, e para saber quais são as propriedades mecânicas finais, né? Então, olha só, eu estou só aumentando a complexidade de dados que eu preciso, porque depois eu posso pegar aquela peça que foi forjada e analisar a diferença, a variação microestrutural a partir da superfície, sendo que aqui eu tenho muita martensita, e aqui eu posso ter, por exemplo, ferrita ou até bainita, né? A gente pode ter exemplos, né? Aqui eu estou vendo só a questão de martensita, então a gente faz uma série de estudos. Propriedade mecânica, dureza, né? Então, é claro, tinha mais martensita na superfície, maior dureza. Aqui no centro, demora mais a resfriar, menor dureza. Eu não sei quais são as fases, a gente consegue fazer todos esses estudos. Eu estou mostrando estudos de simulação no processo, que utilizam o material do JMAT Pro, que precisam utilizar, porque é fácil de mostrar por simulação. Mas não é aplicável só a simulação, você também tem o entendimento do material, quando você simula o material, para aplicar ele, né, nas suas análises, vamos dizer, de análises diárias, para entender o que está acontecendo com o material, entender o que está acontecendo, por que que ele teve aquela dureza, né, a gente consegue verificar uma série de condições. Parte de cementação também, teor de quantidade de carbono, né, como é que muda a propriedade mecânica do material, prever trincas, tensões. Para eu prever tensões no material, que vão talvez distorcer ou trincar o material, de novo, eu preciso do JMAT-PRO para me prever o material, os dados. Né? Então, eu pego isso daqui e aí sim eu vou começar a trabalhar, né, na atenção. Alguns comentários, só para falar aqui, a minha parte introdutória, tá? Só para falar aqui um pouquinho, lembrando, o JMAT Pro trabalha com a ligas de alumínio, magnésio, ferro fundido, aço em geral, aço inox, ligas de cobalto, níquel, ferro, monocristal, titânio, zircônio, ligas de brasagem, soldagem e cobre. Então, são materiais metálicos muito utilizáveis no dia a dia nosso, né? O JMAT Pro está atuando nessa área. E só para dizer, por exemplo, eu dei exemplos ali de propriedades mecânicas e falei de transformação de fase. Olha só a quantidade de dados que ele consegue calcular. Eu ainda não falei da parte de propriedades termodinâmicas, solidificação, né, propriedades termofísicas, existem outras. Eu consigo exportar esses dados para outros softwares e fazer simulações. É muita coisa. Então, a minha ideia aqui era fazer uma introdução. Queria agradecer a presença de todos vocês que estão aqui. É importante, né, começar a mostrar ao pessoal uma maneira diferente de trabalhar do ponto de vista de material. Eu queria convidar um pesquisador, que é o Vitor, né, até a se apresentar, Vitor. Se você puder, talvez, assumir daqui, eu agradeço aí. Tá ótimo, Anderson. Muito obrigado. Bom dia a todos que estão ouvindo a gente hoje. Eu sou o Vitor Hugo, sou pesquisador aqui na COPPA, UFRJ, né, do Departamento de Engenharia de Materiais e Metalurgia. Eu sou engenheiro metalúrgico formado aqui mesmo. Já estou há 4 anos e meio, quase 5 anos, aqui trabalhando no Laboratório Nacional de Tecnologia da Soldagem. Então, a minha expertise vai estar associada a essa parte de simulação também. Mas pensando no processo de união de metais, né?
E a ideia hoje é mostrar um pouquinho para vocês o trabalho que a gente tem desenvolvido. Eu vou puxar aqui uma apresentação. Eu tenho só aqui compartilhar minha tela. E espero que vocês já estejam vendo. Não sei se o Alisson pode me confirmar que vocês estão vendo a minha tela. Estamos vendo certinho, Tá. tá ótimo. Apresentando aí. Você acha melhor tirar a câmera, Alisson, ou deixa ela? Por sua conta, aqui eu consigo esconder a sua câmera, então você pode deixar. Então tá. Então, como comentei, eu trabalho aqui no laboratório de soldagem da UFRJ, né? O nosso coordenador é o professor Paião. A gente tem uma equipe. Vou falar um pouquinho só do laboratório primeiro, depois a gente parte para a parte de simulação e o JMAT Pro, né? Mas a gente tem uma equipe de mais ou menos 20 pesquisadores trabalhando em diversos tópicos aí de soldagem. Nossos projetos são aplicados aí à indústria, né? São muito aplicados. E principalmente na parte de óleo e gás aqui, que a gente desenvolve no Rio, com petroleiras e fabricantes de equipamentos marinhos e tubulações, tá? Nosso campo de pesquisa ele está associado à metalurgia física da soldagem, a nossa base principal, mas também ao desenvolvimento de processos de soldagem e analisar também como é que uma junta soldada se comporta depois de pronta, né? Então tem muita parte de caracterização estrutural, análise de transmissão de fase durante o ciclo térmico de soldagem. O nosso foco é mais na parte de soldagem com arco elétrico, mas já fizemos trabalhos com laser, explosão, né? E na parte de performance, que a gente acaba trabalhando muito, a parte de fertilização para hidrogênio, por causa de meios de corrosão sob tensão que nós temos aqui na aplicação de óleo e gás. E a simulação acaba sendo uma ferramenta para unir essas diferentes áreas, né, que a gente consegue trazer elementos finitos e essa parte do CalFAD, do JMAT Pro e outras técnicas, para a gente poder entender como é que o ciclo térmico de um processo afeta a microestrutura e depois como é que a microestrutura vai afetar as propriedades, né? Então a simulação meio que permite a gente circular entre essas áreas de conhecimento. E aqui só algumas imagens para ilustrar um pouco essas questões. Então, a gente faz um trabalho de microscopia, monta análise de transformação de fases com dilatometria, por exemplo, e uma simulação termofísica em Glibe, um equipamento específico para soldagem. Tem alguns exemplos de fenômenos de soldagem que a gente trabalha aqui, soldagem de união, né? Então, aqui é um processo de alta produtividade com 6 tochas para soldar um tubo de 1 polegada. Aqui é um processo novo que a gente tem desenvolvido nos últimos 2 anos, que é a parte de impressão 3D metálica, né? Então a gente está produzindo um anel aqui de Inconel usando um braço robótico, o processo de soldagem CMT. E aqui só para mostrar alguns ensaios em meio corrosivo, meio hidrogenado, né? Customizados para a gente analisar esses aços em condições de operação, por exemplo, do pré-sal e outros que a gente tem H2S. Como é que a simulação entra nisso, né? A nossa ideia com a simulação é tentar adiantar, né? Acertar da primeira vez ou errar menos, como o Alisson comentou, tentar prototipar virtualmente alguns dos nossos fenômenos de processo, né? Ou pegar um processo que tem uma condição e variar condições ao redor dele e poder pegar propriedades que são bem difíceis de se medir fisicamente na prática, né? Então tem aqui um esquemáticozinho de como é que a gente faz a nossa simulação integrada, né? Como eu comentei, a gente tem 3 métodos aqui que a gente usa de simulação com ferramentas diferentes, softwares diferentes. O que a gente vai falar mais hoje aqui é a partir de CalFAD. O JMAT Pro é um pouco mais que um CalFAD comum, né? Mas aqui entram softwares como Thermocalc e outros. A gente usa basicamente aqui o JMAT Pro. E a gente também tem a parte de simulação em elementos finitos, no nosso caso, para simular o processo de soldagem, né? Então a gente usa softwares dedicados como SysWeld e SymFactWeld. E também tendo a parte de estrutura mais fina, que entra uma outra técnica, fez um pouco mais complicada. Então, aqui na esquerda, a gente tem os dados de entrada para esse processo, né? Então, falando do JMAT Pro, principalmente a composição química do seu aço e o tamanho de grão, ou a estrutura inicial, se ela é mais refinada ou mais grosseira, né? E com isso, a gente consegue tirar as propriedades termodinâmicas, propriedades físicas e os diagramas de transformação de fases. E tudo isso cria para a gente um modelo de material, né? Esses dados de material que o Alisson já comentou, cria para a gente um modelo de material que vai entrar no software de eventos finitos, vai permitir você calcular outras coisas, né? Que dados de entrada a gente também tem, por causa da soldagem, os parâmetros de soldagem, corrente, tensão, velocidade de soldagem, a sua geometria do sistema, estou soldando um tubo, uma chapa, como é que é a fixação desse sistema. A gente também usa macro de soldagem para a gente identificar ali o cordão de solda para poder modelar ele, né? Então, pegando os parâmetros de soldagem experimentais e o modelo de material criado ali dentro do JMAT Pro, a gente consegue fazer a simulação do processo de soldagem, simulando ali a fonte térmica se movendo ao redor da estrutura, aquecendo cada ponto, criando material, né, depositando material, e tirar ciclo térmico, tensões residuais, distorções, uma proporção de fase inicial, uma primeira previsão de dureza. Essas previsões de estrutura aqui, elas são mais grosseiras, são escalares, né, não te dão morfologia, te dão só um percentual. Se a gente precisar de avaliar a morfologia de uma fase, a gente vai entrar para esse outro método chamado Federfield, onde a gente vai usar o output, né, de ciclo térmico como input aqui e também vai pegar propriedades termodinâmicas e propriedades físicas para imputar nessa metodologia de Federfield para simular a microestrutura.
Só para dar uma ideia das informações que trafegam dentro desse circuito de simulação integrada, né? Novamente, o Automatic Pro ele vai estar aqui nessa parte básica de modelagem de material, que é basicamente o pontapé inicial. Só algumas imagens para ilustrar, né? Então, tem aquela parte de calafate que eu comentei, aqui uns diagramas simulados no Automatic Pro, aqui alguns dados de termocalque de equilíbrio. Na região central, a gente pegando uma macro de soldagem, né? Então, aqui a gente tem um metal de solda, com vários cordões de solda, e aqui o último cordão foi feito, a gente delimita a linha de fusão, traz essa geometria para o software de elementos finitos, aqui no caso o SUSWeld, faz a malha, simula toda a transformação térmica associada, né? E com essas isotermas a gente pode prever temperaturas, mistura, deformações. E se a gente tiver precisado de um detalhe maior de fase, a gente pula para esse outro método, o Phase Field, usando aqui o software Micros, onde a gente pode ver realmente a dendrita da solidificação aqui no caso se formando e analisar a segregação, microsegregação, para estudos de precipitação e outros detalhes desse tipo. Então, tudo isso parte para a gente, pelo menos, do JOTAMAT Pro, né? Então, vou mostrar aqui alguns pontos onde saem os dados, para ficar um pouquinho mais claro, e depois entrar nos exemplos mais específicos, tá? Para a simulação de soldagem, a primeira coisa que a gente precisa é a parte térmica da simulação, né? Então, tem toda uma parte de como é que se traz o arco elétrico para dentro da simulação de processo, mas aqui, na verdade, a preocupação mais com as propriedades. Então, a gente precisa da condutividade térmica do material, densidade, calor específico, calor latente. Tudo isso em função de temperatura e, idealmente, em função das fases, principalmente para o aço, né? Então, o ideal é que a gente permita que o processo, per se a simulação do processo, calcule as fases, faça ali a regra de misturas, para depois sair a propriedade a cada instante de simulação, né? Então, como é bem difícil conseguir essas propriedades em várias temperaturas, né? Quase impossível, normalmente, ainda mais se você quiser essa compulsão específica, eu já posso dizer que é impossível. E também ainda mais difícil ter esses dados em função de fases, né? Então, aqui, por exemplo, nesse gráfico, aqui no centro, a gente tem a quantidade térmica em função da temperatura, para esse aço aqui, que é um aço 4130, e para as diferentes fases. Então, isso é bastante interessante para a gente quando a gente está simulando o processo, que a gente consegue trazer as propriedades de modo mais realístico, trazendo junto a parte metalúrgica, né? Essas três funções extraem esses dados para a gente, elas têm algumas diferenças. Esse cara aqui é um pouco mais de equilíbrio, esse cara são um pouco mais cinéticos. Então, até trouxe um exemplo aqui de calor específico em função da temperatura, onde aqui com o Weld Cycle ou Solidification a gente consegue botar uma taxa de resfriamento, né? E a gente vê aqui os picos de calor específico são transformações de fase. E aqui, quando a gente varia a temperatura de transformação, esse pico ele se desloca. No caso aqui, está falando bainita, maior temperatura, e quando se acelera isso, vira martensita, né? Mas, de todo modo, você consegue também tirar as propriedades por fase, aqui eu mostrei o global, né? Mas você também consegue extrair por fase, que é fundamental para a gente. Na sequência, para a gente ter a parte termomecânica, né? Até a parte de distorções, tensões residuais na soldagem, a gente precisa justamente dos dados mecânicos que o Alisson até já mostrou. E, de novamente, para a gente é muito importante ter aqui em função das fases, né? Então, aqui é o mesmo gráfico que o Alisson trouxe, só filtrei um pouco as temperaturas, mas, novamente, a gente quer ver como é que a martensita se comporta em diferentes temperaturas, por isso vai ter impacto direto na parte de distorções e cálculos que a gente vai ter mecânicos ao redor do fenômeno de soldagem, né? Com aquele aquecimento súbito e resfriamento rápido também. O comentário que eu esqueci de fazer anteriormente, né? Esse Weld Cycle aqui, ele também calcula um pouco de algumas propriedades, então se você não quiser passar para a etapa de elementos finitos, né, você pode fazer uma primeira medição usando até essa técnica aqui, pegar um pouco de dureza e fases. A desvantagem é que a taxa de resfriamento é constante, o que não é exatamente o que acontece na realidade, mas para uma análise rápida, também é uma função que de vez em quando a gente usa, quando não quer passar por elementos finitos. E por fim, a parte aí chave que está linkando a parte térmica e mecânica é a parte metalúrgica, né, com esses diagramas que o Alisson até já comentou. A gente usa muito os diagramas CTT, né, para a parte mais de tratamento térmico, e o TRC, né, resfriamento contínuo, para a parte de soldagem especificamente. Em alguns casos, a gente também usa os diagramas de austenitização e de precipitação para alguns estudos específicos aqui na nossa faculdade. Tudo isso tem que ser traduzido para o software de elementos finitos, né, em algumas equações diferenciais. E aqui eu trouxe dois exemplos desse mesmo aço 4130, onde a minha ideia era só mostrar como a gente pode ver uma coisa crítica para a soldagem, que é ótima aqui no Automatic Pro, você poder colocar o seu tamanho de grão, porque isso afeta muito a temperabilidade do seu material, né? Então, botei aqui um exemplo de um lugar que seria uma região de grãos grosseiros da ZTA, né? Uma região bem próxima ali de onde funde o metal, onde o grão está aqui, por exemplo, com 55 microns, e aí a partir de 30 graus Celsius por segundo de resfriamento a gente vai ter só martensita, e se a gente se afastar um pouquinho, 1 milímetro ali na ZTA,
para regiões que são aquecidas a temperatura de pico menor, né, o grão fica mais fino, o grão de açúcar prévio, que 10 microns, você precisa de uma taxa de esfriamento muito maior, de 200 graus Celsius por segundo, para alcançar uma estrutura majoritariamente martensítica, né? Então, isso daqui é algo que é extremamente difícil de ser conseguido na literatura, né, ter um tamanho de grão igual ao seu, ou até mesmo ter uma informação precisa de um autor de qual foi o tamanho de grão do diagrama TRC, né, CCT, que ele está te mostrando. E aqui é só para ilustrar o diagrama TTA, né? Basicamente para ver como é que a temperatura A1 e A3 se modificam com a taxa de aquecimento. Isso é importante na soldagem, se você quiser analisar a região intercriticamente aquecida, na ZTA, no próprio quintal de solda. E também é possível fazer alguns estudos na hora de tratamento térmico, que é para avaliar que tipo de precipitado está se formando, qual a percentual dele, o tamanho e até a dureza resultante. Então, isso também é um cálculo bem interessante na parte de tratamento térmico. Por fim, né, o Alisson comentou, a gente pode extrair esses dados um a um, ou fazer uma análise específica deles sem ir para elementos finitos, ou a gente pode querer já exportar isso diretamente com um software de elementos finitos. E o JMAT pode trazer várias opções, né, eu botei aqui a imagem. O que a gente usa aqui, basicamente, para soldagem, está relacionado ao software Simufact Welding e o SysWeld, que são os dedicados que a gente usa. Normalmente, você tem que fazer algum ajuste, tá? Esse modelo sai praticamente pronto, mas ainda precisa de algumas modificações para se adequar a questões numéricas de cada software, mas torna um processo que poderia demorar horas, e em uma hora você termina isso. Então, com certeza, também é uma função muito interessante. Entrando agora nos exemplos, vou trazer dois exemplos de simulação computacional e física. Tá? Esse primeiro aqui no aço X100, um aço baixa liga de alta resistência. A gente tem aqui uma macro de soldagem, onde a gente identificou a geometria dos tubos que a gente estava soldando, identificou a geometria dos cordões de solda, trouxe isso para o modelo 3D, no software aqui, no caso, o SysWeld, fez a malha para a gente poder simular esses três cordões aqui. E a nossa ideia era analisar a ZTA, que é aquecida a alta temperatura aqui, bem próximo do chanfro, né, da linha de fusão. Na região de grãos grosseiros, que é muito crítico para a soldagem, também na grão grosseiro reaquecida intercriticamente, que também é outra região bem crítica. Então, a gente fez toda a extração de propriedades físicas do JMAT Pro, né, que sem isso a gente teria que usar dados talvez de um X80, X70, que são matérias mais comuns na literatura, mas graças ao JMAT Pro a gente conseguiu tirar esses dados mais específicos X100. E também nesse primeiro estudo a gente fazer uma avaliação de qual era a diferença de usar um TRC de literatura. A gente está conseguindo um TRC bem interessante, pensando em soldagem, com temperatura de pico alta, né, representando uma região de grãos grosseiros, mas não era a nossa composição exata. E a gente simulou no JMAT Pro o CCT com o grão exato que a gente queria, a temperatura perfeita que a gente queria. A gente pode ver que eles são, assim, de pronto, similares em bastante pontos, mas para a gente ter aqui uma diferenciação, né, se a gente olhar aqui uma taxa de esfriamento de 10 graus Celsius por segundo. Esse aqui da literatura previa 10% de ferrita, 90% de bainita, enquanto que o simulado no JMAT Pro prevê 2% de ferrita, 90% de bainita e 7% de martensita, né? Então ele está prevendo uma temporalidade maior, o que era condizente com a variação de composição química que a gente tinha em função da composição que esse autor aqui analisou, tá? Mas, de modo geral, a gente pode ver que esses dados são bem, bem próximos, mas sem aquele ajuste fino melhor para o seu material específico aí, em termos de composição química e tamanho de grão. Então, como eu comentei, a gente simulou três cordões de solda. Isso aqui é uma imagem de temperatura de pico em cada nó. A gente queria analisar o um nozinho aqui onde ele foi aquecido até 1.350 graus, que a gente chama de região de grão grosseiro. A gente queria analisar tanto ele no primeiro pico, né, assim que a gente deposita esse passe aqui, como também com os efeitos ciclotérmicos dos outros cordões de solda subsequenciais, especialmente querendo olhar uma região intercrítica posteriormente entre A1 e A3. A gente simula isso nos elementos finitos, né, num software específico, extrai esse ciclo térmico daqui, e para a gente ter uma comprovação material, né, mais física, a gente leva para esse equipamento chamado Gleeble, onde você basicamente coloca uma amostra metálica. Ela vai ser aquecida por efeito Joule, passa aqui uma corrente que vai aquecer esse material, ao mesmo tempo que essas garras aqui de cobre retiram calor. E você tem um termopar, que através de um sistema de controle bem específico desse equipamento, ele é capaz de repetir esse ciclo térmico aqui exatamente conforme elementos finitos, nessa pequena amostra de metal, produzindo para você uma ZTA simulada mais real, que você pode tocar, fazer alguns ensaios, fazer microscopia, fazer dureza, né? E aqui, já falando dos resultados, né, da simulação de soldagem nesse aço X100, a gente tem aqui os resultados de previsão de fase para três aportes de calor, né, três condições de soldagem diferentes, usando o diagrama que eu achei na literatura e o diagrama simulado no JMAT Pro. E aqui as imagens da microestrutura resultante da simulação Gleeble, tá? Basicamente, a gente viu que o diagrama simulado do JMAT Pro, a gente não fez quantificação, mas a gente viu bastante martensita nessa condição aqui de meio quilojoule milímetros, e a gente pode comprovar que a simulação foi bem mais precisa usando o diagrama do JMAT Pro.
E também pode olhar isso através da previsão de dureza. Então, aqui é a dureza experimental dessas três condições, vindo do sistema Gleeble. Aqui é a previsão de dureza usando o diagrama de fases da literatura e aqui usando o diagrama de fases é simulado no JMAT Pro. Então, com certeza, a gente está se aproximando bem mais da nossa realidade. E a gente também usou o JMAT Pro para tirar a temperatura A1 e A3 em condições de alta taxa de aquecimento. Fizemos também a parte experimental depois, mas basicamente para poder definir qual é essa temperatura aqui desse pico que eu queria pegar. Era 800, 820, 750, porque a gente sabia pela literatura que as regiões mais próximas de A1 costumam dar uma tenacidade pior. Então, além de querer acertar a região intercrítica, queríamos acertar ela na região aqui mais inferior. Então, a gente viu que para A1 funcionou muito bem a previsão do JMAT Pro, tanto em baixa taxa de aquecimento como em alta taxa. Para o A3, a gente viu um pouco mais de discrepância, mas de qualquer modo, esse cara aqui permitiu a gente já, desde o começo do estudo, localizar esse pico que a gente queria achar, então agilizou o nosso planejamento de ensaio, não ter que esperar esses dados aqui para depois da sequência. E aí a temperatura afeta muito a morfologia desse constituinte MA, que era a nossa preocupação nesse caso específico, não vou entrar muito em detalhe, mas aqui a gente vê que ele é mais grosseiro em baixas temperaturas. Um outro exemplo bem similar, uma soldagem de aço 4130 com aço X65, tá? A gente, de novo, pegou a macrografia, fez o um modelo, nesse caso, queria modelar só os últimos passos de soldagem e olhar a zona termicamente afetada nessas regiões. E nesse caso, a gente fez um pouco diferente. A gente fez o diagrama simulado no JMAT Pro e também fez um diagrama experimental. Fomos num clima de dilatometria, fizemos várias curvas de transformação de fase para cada taxa de resfriamento. Na verdade, usando os próprios dados de JMAT Pro para poder planejar, para reduzir os ensaios, para pegar taxas mais críticas, né? E aqui a gente pode ver que o diagrama experimental e o simulado do JMAT Pro são bem similares. A gente vê um pouquinho de diferença aqui, que ele prevê um pouco mais de ferrita em baixas taxas, o que não é tão importante para a gente aqui na soldagem. Também pode ver que no joelho aqui, na transformação bainítica, né? Acaba que o experimental, na verdade, ele puxa um pouco mais a bainita. Então, o JMAT Pro acabou levando para uma condição um pouquinho mais importante de temperabilidade, mas de modo geral, os resultados foram bem, bem próximos, né? Então, estaria muito bem começando com esse cara aqui, a sua simulação, se você não tem o tempo ou recurso de fazer o seu CT experimental. Então, novamente, a gente fez a simulação dos alimentos finitos, aqui a poça de fusão, né? A parte quente sendo puxada pelo ar. Analisamos novamente essa zona termicamente afetada de alta temperatura, 1350. Criamos a mistura usando de novo aquele mesmo sistema Gleeble. Nessa vez a gente quantificou o que era bainita e o que era martensita. E aqui a gente tem um quadro com diferentes frações de fase. Aqui seria o nosso experimental, não é uma simulação, mas é uma simulação física. Então a gente estaria com mais ou menos 80% de martensita. E a gente pode ver o resultado usando o diagrama do JMAT Pro e o diagrama experimental. A gente vê realmente uma variação aqui importante. A gente conseguiu ser mais preciso com o diagrama experimental. Mas é importante ressaltar que isso vai depender muito de onde que a sua taxa de resfriamento está caindo aqui no joelho, né? Se ela está caindo um pouco mais para cá, vai acabar que o resultado vai ficar mais próximo entre as duas condições. Nesse caso específico, a gente caiu justamente nessa região aqui, onde varia mais os resultados entre o diagrama simulado e experimental. Mas é importante ressaltar que, de qualquer modo, o diagrama simulado permite a gente planejar melhor como construir o nosso diagrama experimental. E aqui um resultado similar na parte de dureza, né? Basicamente, a gente vê que, como esse diagrama experimental tinha uma temperabilidade menor, ele prevê menos martensita, ele acerta de modo mais próximo à dureza. E nesse estudo também, a gente também avaliou a opção de tratamento térmico pós-soldagem. Aqui, para simplificar a questão de tempo, eu só peguei duas condições de tratamento, uma a 550 graus Celsius e outra a 700. E nosso objetivo era tentar acelerar o tratamento térmico na planta, né? Puxando a temperatura de tratamento para um valor maior. Então, a gente também fez alguns trabalhos de simulação física aqui, dados que eu não posso divulgar, mas basicamente a gente consegue ver como que a temperatura de tratamento térmico maior faz com que a gente consiga alcançar durezas abaixo de 300 aqui em 1 minuto, enquanto que se a gente fosse fazer o tratamento 550, a gente ia demorar aqui mais de 100 minutos e não ia alcançar esse valor, né? Então, com certeza é uma ferramenta bem interessante para avaliar isso, sobretudo se a gente tivesse aqui um pico de endurecimento secundário, que normalmente é um problema para tratamento térmico. Bom, foi um pouquinho corrido, mas espero que tenha dado um vislumbre para vocês das técnicas. Eu fico à disposição para, se quiserem ter alguma dúvida, me mandarem ou agora ou por e-mail depois. E agradeço novamente ao pessoal da SixPro pelo convite. Ô, Vitor, a gente agradece a sua participação. É importantíssimo mostrar a engenharia sendo feita aí no estado da arte, né? Vocês de fato fazendo engenharia. É bonito ver essas aplicações, é bonito ver o trabalho feito, as comparações, né? É como quando você fala,
a gente utilizou e conseguiu melhor prever e reduzir a quantidade de testes. Ou a gente conseguiu, com uma primeira simulação, até ajudou depois a ter os resultados no laboratório. Isso é, eu acho que a engenharia é isso, né? A tecnologia veio para ajudar a gente, de fato, a simular e a prever e conseguir os resultados de pesquisas de maneira mais eficiente. Para a gente estar vendo isso daqui, é importantíssimo, e eu queria agradecer mesmo mais uma vez a sua participação. Foi um prazer, obrigado. Obrigado. Pessoal, quiserem mandar mensagens para o Vitor aí, depois ele deixou o e-mail, né, Vitor, se você puder colocar o seu e-mail também no chat, tá bom? Hello, JP? Hello. Hello, how are you? It's very nice to see you. Good to see you again as well. Good morning, everybody. All right, I'm here. Let me introduce you, pessoal, o JP. Ele é o diretor da Ascent Software, né? Eu falei no início, que é desenvolvedora do JMAT Pro. A palestra dele vai ser em inglês, né? O inglês dele é bem tranquilo de entender, mas de qualquer maneira ele vai apresentar. Então todos vocês vão poder acompanhar, aqueles que não têm muito, temos alunos participando, né? Temos um público diverso. Então, de qualquer maneira também, depois a gente vai ver uma maneira de disponibilizar isso, alguma maneira de disponibilizar essas palestras para vocês, tá? You are very, very welcome. Please, if you can start, now the presentation is yours. Okay, thank you. I just need to share my screen. Oh, here it is again. Okay. Can you see my screen now? Yes, we can see it. Okay, good. Before we go in more details about JMAT Pro, I would just like to tell you about the story about JMAT Pro. Where did everything start? And the development of JMAT Pro started in 1999 and was initially funded by an international consortium of companies and institutions who wanted to extend the use of Fermilink databases. These institutions would have been using JMAT would have been using Fermilink database to make CalFAT type calculations, but they were saying, well, that's not very good for us because most of us, which are companies, our engineers don't know how to use thermodynamics. They don't understand phase diagrams, and what they need are properties. So we started to write some software and make models so to calculate properties of alloys, given the composition, heat treatment, and minimum input. We started to create, I'm having problems changing pages here. We have created to work with to develop the properties, the calculations. And then in 2001, we created a company called Sente Software to look after the long-term commercial development of JMAT Pro, because after 2 years, we had something which was well working. And now this is leading the development of the new scientific capabilities in JMAT Pro alongside the development of its interface. Let me now from this go into to another presentation. You should now see my PowerPoint presentation. Do you see that? Yes? Yes, you can see it. Okay. What are the tasks of
an engineer. An engineer normally, he wants to estimate physical mechanical properties, the phases, transformations in function of composition, heat treatment, and understand how important they are. It's important as well in the task of a scientific or an engineer to lead some alloy development that can be academic or that can be industrial. And from the industrial point of view, alloy development is one important part, but another one is what I would say is the industrial quality control, understanding failures in the field and one batch of alloy has worked and not another one. Among the common tasks for scientific engineers as well is to calculate the physical mechanical properties required as values for further study. So that can be input for model requiring data, or that can be process simulation like forming, rolling, welding, heat treatment, casting, or advanced manufacturing, and any FEA, FEM, or simulation software requiring material properties. That is another possible task. However, materials data is usually used, materials data is usually obtained for experimentation, which is not always possible. It's costly, it's time consuming, and often doesn't provide data for the whole thermochemical process cycle. And on top of that, data is often collated from various sources, which in themselves may have inconsistency and may not have been measured in the right conditions or with the same conditions as for the alloy you're interested in. Experimental data is also usually available for only a limited temperature range and strain rates, for instance. And so the property matrix, I would say, is not filled very much. You just get a few points here and there, but you don't have a consistent changes of properties. And in fact, the amount of data required by modern processing simulation software is big and it varied. You need a lot of data. It is virtually impossible, not possible, to have experimental values for all, and especially if your alloy is not standard. So if your composition is slightly different from one alloy, which is very well known, you don't know what to do anymore. So properties modeled with JMAT-PRO. We've got aluminium, first type of alloys, got aluminium, iron, magnesium, nickel, titanium, cobalt, copper, zirconium, and salt alloys. We calculate roughly their group of properties, which are stable, metastable phase equilibrium, their thermophysical and physical properties, phase transformations, and microstructures, and temperature and strain rate dependent mechanical properties. It is important to point out at this stage that JMAT-PRO is not a collection of experimental data. It uses physically based models, which means that it can ensure prediction, taking into full account variables like composition, heat treatment, grain size, and that we've got consistency between all properties calculated as they use common models, and these models are interconnected. So for instance, if you use need physical properties to calculate mechanical properties, the physical properties will have been calculated with an internal model of JMAT-PRO, which is consistent. And the consistency is needed as well when variables are changed. So when you do some alloy development, if you change the composition, you see how the behavior of your alloy is going to change. So calculations, what are the calculations that we can do with JMAT-PRO? Has been pointed before, and I mentioned as well, and I'm not going to spend too much on time of that. You've got thermochemical properties, you've got properties linked to solidification, you've got properties linked to thermophysical quantities, you've got mechanical properties, including
hardness, flow stress, and so on. And you've got phase transformations. This can be in TTT, CCT, TTA if you're heating. This can be tempering properties. They can be quenching, precipitation, and so on. You've got the list of things which are possible as well. And you've got calculations as well of carburization and carbon diffusions in weld. And as has been mentioned before as well, which is an important part of JMAP Pro, is to export the data. Sorry, my slides are jumping left and right, which didn't happen before, but the data has to be exported as well for many people to third-party software. So the data that can be calculated by JMAP Pro can be exported for forming data, for casting, for welding simulation, and so on. And you see here a list of software that can be used. So one of the first thing that can be done in JMAP Pro is to calculate things like phase equilibrium. So solidification phases, equilibrium phases, or in, sorry, it's very annoying, I know. And we can come back to that. And you can calculate, for instance, isoplex calculations here. So you've got using the CalFAD method, we calculate the phase equilibrium and you calculate the phases which are present depending on the temperature and when you vary one element. And you can do many calculations of the phases which are present there. And that is the heart, I would say, of JMAP Pro, because you need to know the phases which are present and you need to know their composition if you want to calculate further properties. So from that, you can calculate other things like the high temperature strengths, for instance. And from the high temperature strengths, you can calculate stuff like creep as well. You can calculate tempered hardness of a steel, you can calculate mechanical properties and so on. You can calculate forming limit diagrams I've shown you. You can calculate processing maps. I'm going very quickly for things here, but you can stop me. You can calculate evolution of phases, phases present precipitation as well. You can calculate hot rolling process as well. You can calculate, as I said, carbon diffusion in wells. You can calculate homogenization. Many things that can be calculated in JMAP Pro. So currently JMAP Pro is used by about 700 research organizations worldwide in about 40 countries. And that is in the aerospace industry, in the automotive, in the energy defense systems, alloy producers, universities, and R&D institutions. And more than 25% of JMAP Pro users are actually universities using it for academic research and for teaching over 32 countries. And a good proportion of these universities use JMAP Pro for teaching. So many examples have been given here already of views of JMAP Pro in research. Here are a few for examples like modelization of tensile behavior at the university here in Belgium. There is simulation of flow stress or flow into universities, excuse me, in Japan here. You've got linear friction welding of a titanium alloy here, and thousands more as I mentioned here. So it is, you just can go to the literature and look for that. What I want now to spend the more time on it is the use of JMAP Pro in teaching. So that is an example taking into on the student portal of a university in Sweden, which is called Chalmers Universities. And you can see that there is syllabus of mechanicals engineering here. And in this syllabus of using, you can see the contact of using is clearly to show students how to use simulation software and JMAP Pro in particular to
understand how material properties are affected by different manufacturing processes, just to teach them to use JMAP Pro. And a lot of these students actually, when they go then to their to work, have been become very familiarized with JMAP Pro. And I taking that with them in the company they're working with. So that is an example here of what is a student handout in the universities. So these are practicals given to students when they tell students in the lab, okay, take JMAP Pro and calculate, for instance, the CC diagram for a given alloy, which composition you give you. And for that, try to understand from the diagram when an alloy will be martensitic, fully pyrolytic, make new calculations, see what conditions in terms of grain size and cooling range will allow the formation of some phase or not. And that is a way to teach the students not only about using simulation software, but as JMAP Pro is a very easy to use software as well, it helps them to teach the principles of material science. So there are, as you would say in English, two birds killed with one stone. You present the software and you teach material science with JMAP Pro as well. And JMAP Pro being very easy to use, you can actually sit the students in front of them without the manual and tell them to make the calculations. It is very easy to use. And if it's valid for students, it is valid for anybody using it. JMAP Pro is an easy tool to use and to get results out of very easily. Other calculations possible in the teaching as well is to present to show a stainless steel calculation, and from that make people understand phase diagrams and so on. So again, in teaching, there are many things you can do to use JMAP Pro as a teaching tool. This is only an example, as I've shown you, which has been shared with us by Chalmers universities, which I mentioned just a minute ago. So that is what JMAP Pro is about. And I will stop my presentation here, and I expect to have given you a good idea of what JMAP Pro is. If you've got more questions, if I've gone too far on some points, you're free to ask, and I will happily do that. All right, thank you very much, DP, for all the explanation, history of JMAP Pro, and also researchings around the world and teaching. That's really, really relevant to us. Pessoal, o JP, diretor, está à disposição para perguntas. Vocês podem abrir o microfone e perguntar. Podem também mandar pelo chat. E, claro, a gente fica sempre... se vocês entrarem no site do JMAT Pro e mandarem qualquer mensagem por lá, ele vai receber, ou a gente aqui no Brasil também repassa mensagens ou ajuda a responder perguntas que vocês eventualmente tenham. All right, JP, I asked them, I told them that everyone that you are available in the JMAP Pro homepage or Center's homepage, also email, or they can also send the questions to us and you can forward it to you. Okay, I will be happy to answer any questions. All right. Thank you very much again. That's really important. I hope they can maybe, you know, do some other seminars, or webinars in the next future. And, there is a question for you over there. How is JMAP Pro accuracy regarding microalloying steels? But it's made for microalloying. There's no issue of accuracy there. It's very good. All right, good question and good answer. Okay, someone else? Henrique,
quiser discutir mais sobre isso, a gente pode marcar uma... A todos vocês, na verdade, tá? Todo mundo que nos contacta, a gente sempre marca uma videoconferência para conversar mais, para mostrar mais do software, né? E para trocar uma ideia mesmo, do ponto de vista de aplicação, né? Do que o JMAT Pro pode fazer. Tá, Henrique? Fique à vontade para mandar uma mensagem para a gente faz lá mais sobre isso numa videoconferência aí só com você. Ok, Karina, também estamos à disposição. Só combinar, marcar especialmente, pode mandar para mim, mas a Lívia está aí à disposição também. A Lívia e o Luan, que faz parte do nosso time, né, comercial e técnico, para agendar com vocês, a gente vai conversar sobre o JMAT Pro. Okay. JP, there are some few people interested in go further in a video conference with us, so we're gonna explain JMAT Pro more better to them. You know. Okay. I can certainly make a bigger presentation of JMAT Pro works and live and so on. Yeah. Yeah. Yes. Good to know. Ok, Silvia, obrigado, Henrique. Pessoal, obrigado a todos pela participação, né? Ainda, se quiserem abrir, obrigado a todos pela participação. De novo, vocês estão em contato com a Lívia aí, quem não tiver, só mandar para a gente uma mensagem, né? E eu desejo uma boa semana para vocês aí, tá? JP? Yes. Everybody is thanking you for that, and from our side, we would like to thank you again, and also to wish you a very good week of work over there. Okay, thank you. All right. Thank you, everybody, for coming. Okay, bye. Okay, bye-bye.